A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar o programa Café Literário. Produção e apresentação, Henrique Fernandes. Querido amigo que nos ouve, inicia o programa Café Literário Pelas Ondas Fraternas da Rádio Rio de Janeiro. Aqui falando Henrique Fernandes, produtor e apresentador. Sempre com muita satisfação, trazemos alguns temas para a nossa reflexão, com base no pensamento espírita, dialogando com algumas abordagens, especialmente no campo da psicologia. No último programa, nós falamos um pouco sobre as dificuldades da vida. Caminhamos ao lado de Leon Denis quando ele nos convida a pensar sobre esse tema, na obra que se intitula Depois da Morte, quando ele fala que é um dever do homem lutar contra a adversidade. Aqueles desafios na existência, as dores, os reveses, é um dever enfrentar, lutar contra. Porque, como ele diz, nos deixar abandonar. Ser levado pela preguiça, sofrer sem nenhum tipo de reação aos males da vida, segundo Leon Denis, isso seria como que uma covardia. E por outro lado, ele também nos convida a refletir que quando os nossos esforços se tornam supérfluos, quer dizer, não conseguem os nossos esforços transformar esse quadro de dificuldade, de dor, quando tudo é inevitável, diz ele, chega então o momento de apelarmos à resignação. Que quer dizer aquela atitude dinâmica, ativa? E que hoje, no campo da psicologia, conforme algumas abordagens comportamentais de terceira geração, que dialogam bastante com alguns ensinamentos do budismo, diga-se de passagem, talvez pudéssemos falar ou chamar de aceitação. Uma palavra que precisa ser bem compreendida, porque aceitar, ou segundo Denis, resignar-se, não é se entregar de forma indiferente, não é desistir, não é aceitar que perdeu esse enfrentamento existencial, até porque não é uma luta. Uma luta existe em vencedores e perdedores. É um enfrentamento maduro. Aceitar significa estar. Aberto para a vida e acolher tudo que envolve a vida. Então eu penso que, quando o Leon Denis nos fala da resignação, talvez estejamos bem próximos desse conceito de aceitação, segundo alguns estudos mais recentes, na, no campo da psicologia clínica. E nesse sentido, nós retomamos o estudo de uma obra bem importante que se chama Atenção Plena, uma obra muito interessante de Mark Williams. E a colaboração de Danny Penman, uma obra que oferece, na verdade, um programa pessoal de tomada de consciência e uma nova forma de lidarmos com os nossos conteúdos mentais, de vivermos mais mergulhados de forma consciente as experiências e as sensações, muito mais do que aos processos da mente, ruminação, por exemplo, distração. Esse é um estudo bem interessante, vale a pena dar uma olhada. Nós citamos o capítulo 9, que fala de enfrentar as dificuldades. O amigo ouvinte pode consultar o programa anterior, se assim o desejar. A questão básica que ele coloca aqui no capítulo, eu penso, refere-se a uma atitude do ser humano diante das dificuldades, diante desses enfrentamentos, que é a atitude de enfrentar ou fugir, como habitualmente lidamos com as dores, os desafios. É claro que aqui estamos fazendo um recorte individual, mas exatamente na dimensão psicológica, comportamental. Nunca podemos perder de vista fatores estruturais, a forma como uma sociedade está organizada, com todos os seus processos de violência, de exclusão. Se não estamos Tomando em consideração nesse momento de forma específica. Mas é bom lembrarmos que isso não pode estar separado da nossa reflexão. É um recorte, estamos repetindo, para avaliarmos esse capital pessoal de recursos, de habilidades, para lidarmos com os enfrentamentos da vida, essas grandes dificuldades que todos temos. Então, basicamente, nós conseguimos enfrentar ou escapamos? O Victor Frank é um grande pensador austríaco no campo da psiquiatria, da psicologia clínica, da psicologia da personalidade. Nos seus estudos, nas suas reflexões sobre as atitudes do ser humano em relação ao sofrimento, aquele sofrimento que corresponde a esses enfrentamentos existenciais, ele fala de dois tipos humanos bem interessantes. Por um lado, os masoquistas, aqueles que procuram dar sentido a uma dor que não é necessária. Como se diz popularmente, ele gosta de sofrer. Então, ele tenta dar sentido a uma dor que não é necessária. Naturalmente, que isso é um processo que merece ser visto e até tratado em alguns casos. Outro grupo seria formado por aqueles escapistas de escapar mesmo. Portanto, são aqueles que tentam escapar negando o sentido de uma dor necessária. Porque nesses estudos, Viktor Frankl entende que quando descobrimos o sentido do sofrimento, esse sofrimento se transforma numa experiência de crescimento. Penso que isso combina bastante com a reflexão espírita, conforme as anotações de Allan Kardec. É uma pergunta que dialoga com o tema que estamos aqui compartilhando com você, querido ouvinte. Como nós lidamos com essas dificuldades da vida? Com as nossas dificuldades na vida, que são inúmeras, são várias. Quem não as tem? Quem não as vivencia? Si? Será que tentamos escapar, negar o sentido? Será que conseguimos enxergar o sentido desse grande desafio? Como uma oportunidade de crescimento, claro, no caso de uma dor inevitável, aquela que a vida colocou ali no nosso caminho. A propósito, no último programa, nós citamos aquele grande ensinamento, uma grande reflexão do Rolomei, na obra Liberdade e Destino, quando ele então, em se referindo às limitações que a vida colocou no caminho. Do grande William James nos Estados Unidos, um homem que se destacou sobremaneira no campo da filosofia, da psicologia, ele é citado pelo Leon Denis, inclusive. William James desejaria ter se tornado aquele cientista que usa o microscópio como uma referência clássica. Do pesquisador, do cientista, e mergulhar nesses estudos, nessas pesquisas e investigações. Mas um problema muito grave de visão o impediu de fazê-lo. Então, é quando o Rolomei diz que é nesse ponto de colisão, é nesse ponto de tensão, quando as inclinações pessoais, os nossos desejos, nossas aspirações colidem com aquilo que a vida colocou no nosso caminho. É nesse ponto de colisão, de conflito, de tensão, que nós conseguimos alcançar a densidade mais profunda do ser humano. Talvez possamos utilizar uma outra expressão: é quando se revela aquilo que há de mais verdadeiro e mais profundo no ser humano. E temos que seguir. E ele seguiu, William James, seguiu e se tornou um homem notável nos seus estudos, publicou textos que são lidos e estudados até hoje, décadas depois, e é uma grande referência nesses estudos da consciência, da psicologia como um todo. Então esse é um ponto importante para a nossa reflexão. O livro que nós temos utilizado, Atenção Plena, ele faz aquela pergunta que vamos repetir. Como estamos nos relacionando com as coisas que dia após dia nos recordam de nossas Vulnerabilidades, como no caso do William James e o seu problema de visão, ou como o caso que ele cita e falamos no último programa de Ilana Rosenbaum, que recebeu a notícia do retorno de sua grave doença enquanto conduzia um curso, uma oficina de trabalho no campo da meditação, da atenção plena nos Estados Unidos, e ela teve que interromper todas as suas atividades e retornar ao tratamento, ela se deparou com essa vulnerabilidade, é uma fragilidade do ser humano, porque nós temos forças, talentos, recursos, mas também temos fraquezas, vulnerabilidades, limitações, carências. Como estamos lidando com esses momentos em que a vida impõe o desafio? Os autores da obra Atenção Plena, dando sequência, dizem que sempre que defrontamos com uma dificuldade, Seja a atenção no emprego, uma doença, a exaustão ou a tristeza, é natural tentarmos nos livrar dela. De alguma forma, solucionar essa situação. E temos as nossas estratégias para fazer isso. Nem sempre elas funcionam, mas nós temos. E eles fazem uma pergunta: por que, que agimos assim? É claro, amigo ouvinte, que é compreensível que queiramos resolver um problema, uma situação absolutamente compreensível. Mas e quando não conseguimos? E quando o problema não tem de imediato, ou talvez nunca tenha, uma solução efetiva, plena, total? Como lidamos com isso? E aí vamos ter que fazer alguns enfrentamentos, porque, por exemplo, é muito difícil, como eles comentam, nós admitirmos, nesses casos contundentes, a nossa impotência, a nossa vulnerabilidade, porque tememos o julgamento dos outros. No fundo, nós também temos medo de perder as amizades e experimentarmos a solidão. Muitas vezes, então, diante de uma encruzilhada da, da vida, nós temos que fazer uma escolha: insistir e fingir que não há nada de errado, ou podemos adotar uma forma diferente, como eles dizem, de nos relacionar conosco e com o mundo. Essa última abordagem é o que nós chamamos de aceitação. Mas aceitar o quê? Aceitar em primeiro lugar a nós mesmos e aceitar aquilo que está nos incomodando. Isso não significa, querido amigo ouvinte, aceitar a injustiça, na verdade, aprovar o erro e a injustiça. Aceitar nunca foi aprovar, nunca foi carimbar, assinar e carimbar? Não. É abandonar a luta e abraçar a vida. É olhar para a frase que habitualmente nós falamos. Isso não podia ter acontecido comigo. Infelizmente podia. Lamentamos que isso tenha ocorrido, mas podia sim. Tanto que ocorreu. Não é justo. Sim, não é justo. Nem tudo que ocorre é justo. Só que ocorreu. E nós vamos ter que lidar com isso. Uma traição, por exemplo, nunca isso é justo. Nunca. Não podemos aprovar, não podemos apreciar. Não podemos aplaudir, nos submeter a isso. Podemos aceitar. Em que sentido? Está doendo, não foi justo e eu vou ter que lidar com isso. Aceitar é acabar a guerra. Não é querer destruir aquele que foi o agente da traição? Porque isso pode revelar uma atitude um tanto violenta da nossa parte. E será que uma violência justifica a outra? Porque a violência é um tipo de cegueira. É, eu deixo de enxergar a realidade, as fragilidades de toda uma humanidade, de todos nós, as contradições de uma sociedade, as limitações de uma pessoa. Eu fico cego para isso tudo e parto para uma ação que considero justa e na maioria das vezes, uma ação violenta, agressiva que eu penso ter o direito de fazê-la, porque eu fui injustiçado. Esse é um ponto para nós refletirmos não há nenhum julgamento moral aqui da nossa parte, mas será que a violência recebida justifica o retorno de violência maior ainda para corrigir a primeira? não nos parece muito adequado porque estamos às voltas, todos nós que todo aquele que hoje tem algum grau de consciência social comunitária está empenhado na construção, de uma cultura de paz e não de violência. Uma das bases do projeto de Deus anunciado por Jesus de Nazaré é a opção pela paz, não pela guerra. E nós podemos guerrear de vários modos. A seu tempo, a guerra, a violência vinha do Império Romano e vinha também do preconceito, das práticas de exclusão no campo das relações sociais. Hoje, isso se reproduz de algum modo. Quais são os cenários de violência dos nossos dias? São inúmeros. Então nós vamos responder com violência a uma violência que está colocada e que é reproduzida nas redes sociais, por exemplo. Quando pensamos na perspectiva, na dimensão de uma cultura de paz e de não violência, não estamos dizendo uma cultura de não conflito, Tensões existem, conflitos vão existir porque somos diferentes, mas uma discordância não precisa se transformar numa discórdia. Pensar diferente não me permite investir na eliminação do outro. Então é preciso um processo de reflexão madura para não perpetuarmos uma estrutura de violência. Então não é apoiar o que está errado. Muito menos aplaudir, apreciar. Aceitar não é isso. Aceitar é não responder com violência à violência sofrida. É agir com equilíbrio, aceitar a vida com seus desafios e aceitar tudo aquilo que me alcançou, mas investindo em mudanças, em transformação, um enfrentamento ativo e proativo, mas não violento. É esse sentido, é essa ideia que queremos aqui compartilhar. Como dizem os autores aqui, a aceitação no contexto da atenção plena não é aceitação passiva do intolerável, não é desistir nem se render. Nada tem a ver com desligar-se das coisas. É preciso estar muito ligado nesse mundo, sobretudo quando estamos lidando com esses grandes desafios na nossa vida pessoal. Precisamos estar ligados, conscientes, atentos. Atenção plena não é desligamento, é abraçar a compreensão verdadeira e profunda de como as coisas realmente são. Palavras dos autores. É uma pausa. Um período de deixar ser, de visão clara. É não nos deixarmos ser dominados pelas reações automáticas, impulsivas, é nos tornarmos plenamente conscientes das dificuldades, com todas as suas nuances dolorosas, e nos faz reagir a elas da forma mais hábil, criativa, transformando o que for possível. Há uma referência na obra O Evangelho Segundo o Espiritismo de Allan Kardec que eu penso de alguma forma estar relacionada com essa reflexão. Capítulo 9, item 7. Um amigo espiritual assim propõe: A vida é difícil, bem o sei. Compõe-se de mil nadas, que são outras tantas picadas de alfinetes, mas que acabam por ferir. É a primeira parte da reflexão. A constatação de que a vida é difícil. A vida não é fácil. A vida é difícil. São enfrentamentos diários, permanentes, bem ou sei, diz o amigo espiritual. São aquelas picadas de alfinetes que ferem, porque não é uma, são várias e sempre existem. Então ela não está duvidando disso. Não é um masoquismo, nem é um tipo de escapismo, é uma aceitação. E aí o amigo espiritual faz um outro convite, que é mudar a perspectiva, Mudar o ponto de vista, mudar o ponto através do qual enxergamos a questão. É uma mudança de ótica, é mudar a forma de olhar para ela. Olha o que está dito. Se, porém, atentarmos nos deveres que nos são impostos, nas consolações e compensações que, por outro lado, recebemos, havemos de reconhecer que são as bênçãos muito mais numerosas do que as dores. O fardo parece menos pesado quando se olha para o alto do que quando se curva para a Terra, à fronte. Isso é um convite à passividade, não? Isso é um convite à aceitação e é uma mudança de perspectiva que nos leva a olhar ao lado da dor, numa outra dimensão, no outro plano, o que há de positivo na vida, as bênçãos. Essa é uma experiência de gratidão. É de olhar aquilo que há de positivo, enxergar algo positivo nesse enfrentamento. Uma mesma flor que exibe toda a sua beleza, toda a sua exuberância, estão presentes também espinhos. Assim a, a vida é formada e se constitui dessa forma. Então é mudar a perspectiva, não é se concentrar só nos espinhos, mas na exuberância da flor. E de forma mais detalhada, a beleza que é uma única pétala de flor, e isso muda o ponto de vista. Claro, é só uma metáfora para exemplificar o que eu penso estar aqui colocado nesse ensinamento. E como último ponto, eu trago uma reflexão a partir da fala de Leon Denis, quando ele diz, na obra Depois da Morte, que a vida terrestre é uma escola, um meio de educação. E de aperfeiçoamento pelo trabalho, pelo estudo e pelo sofrimento. Estar aqui na Terra, essa grande escola, é um meio de educação e de aperfeiçoamento pelo trabalho, pelo estudo e pelo sofrimento. Então, quando enfrentamos todas essas dificuldades, que são individuais e que também são coletivas, porque são da condição humana, nós estamos treinando a relação humana. Para atendermos às nossas necessidades e colaborarmos para o atendimento das necessidades do outro, do semelhante, essa é uma grande lição para todos nós. As grandes dificuldades nos lembram que nós temos necessidades que precisam ser atendidas e o outro também as tem. Por isso isso nos ajuda a treinar a sensibilidade para comigo e para com os demais. O Erick Fromm, um grande estudioso escritor alemão, ele nos fala de cinco necessidades básicas do ser humano. E a gente não pode perder isso de vista. A necessidade de relacionamento, porque nós nos constituímos na relação com as pessoas. A necessidade de transcendência, que é elevar-se sobre a sua natureza animal e realizar um potencial criador que vai muito além do plano instintivo. Uma necessidade de enraizamento, de sentir que você faz parte do mundo, você pertence. Necessidade de identidade, que é você se perceber, nesse contexto mais amplo, como um indivíduo único, singular. Você tem a sua identidade. E, por fim, a necessidade de um esquema de orientação, que é esse quadro de referência uma maneira estável, confiável de você perceber ou compreender o mundo dentro do qual todos nós estamos. Então, esses temas maiores, as nossas grandes dificuldades, nos ensinam isso. Eu preciso atender às minhas necessidades e também colaborar no atendimento das necessidades do outro, porque a felicidade, o bem-estar, não pode ser um projeto individual, mas sim um projeto viável para todos os seres humanos. Quando isso não se torna possível, é porque nós vamos precisar mudar essas estruturas maiores para que o bem-estar, o conforto, a realização possa ser um projeto viável para todos nós aqui nesse planeta. Amigo ouvinte, aqui nos despedimos desejando a você muita paz, muita serenidade, e agradecendo sua presença aqui no programa Café Literário, sempre apoiando a Rádio Rio de Janeiro. Até breve. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Café Literário. Produção e apresentação: Henrique Fernandes.